Arte que parece igual Arte é tão legal Você vê diferente que parece igual Você vai perceber que isso não tem mistério Depende de você no tudo a sério Entenda que a beleza é um momento de luz Tendo que a surpresa é você quem produz Arte é tão legal Você vê diferente que parece igual Arte é tão legal você vê é diferente o que parece igual <laughs> É tão legal Você faz diferença Você é genial Genial é a aula que a gente vai fazer aqui hoje Juntamente com vocês aí Né? Nós vamos falar sobre Cinema? Não Vamos falar sobre teatro Cinema vem depois, tá bom? Então vamos lá para nossa aula que tá muito Legal, desse clima de alegria Vou botar meu violão aqui na estantezinha dele Tá? Pra A gente já começar aqui bombando. Pagodezinho legal, né? A arte é tão legal! Então, temos aqui ó teatro na época do Renascimento, aí o teatro vai se modernizando. Pai, pai, e bola e chega aqui no teatro dos nossos tempos, o teatro contemporâneo. Vamos de cara logo deixar aqui um desafio para você. Uma atividade, né? Uma enquete, uma perguntinha para você ficar aí já coçando o juízo, tá bom? Qual a contribuição do teatro para a nossa vida? Pense aí. É, será. Você vai assistir aula, né? Nós vamos falar aqui bastante. Mas aí você já vai pensando, você vai pensando assim, será? que o teatro influencia de algum modo a minha vida, me ajuda. Qual, se, qual seria a contribuição do teatro para a minha vida? Pense em você, depois pense no geral. Né? Você está vendo aqui, ó, uma ilustração, né? aqui é, de, um, de um teatro, né, com as suas cortinas já abertas e o espetáculo lá. Bombando, perceba os elementos que estão aqui presentes, né? A iluminação, né? Olha aqui esse canhão de luz aqui, ó. Chama de canhão, viu? As pessoas, né? Dançando aí, o cen... olha o cenário. As máscaras teatrais, pá e tal, e bola. Vamos lá, que a gente vai descobrindo aí a, a, as novidades, as, as, os segredos, né? O teatro no Renascimento foi aquele produzido durante o período do Renascimento, óbvio. E teve início na Itália do século XV. Então, isso aqui já é uma informaçãozinha, já que vale a pena ir guardando. Né? Então, diferente do teatro medieval, olha aqui outra dica maravilhosa. Religioso pois apostou no teatro popular, então apostou em fazer apresentações bem populares de caráter cômico, coisas para fazer o pessoal rir e burlesco da vida cotidiana, tá? Esse termo aqui você pode pesquisar aí que significa muitas coisas, mas basicamente é as coisas que acontecem na vida de todo mundo e na exploração de variados temas. Então, o que que dá para entender aqui? O teatro medieval era muito voltado para o tema religioso, né? E o teatro e o teatro de, do Renascimento liberou geral, né? Passou a ter mais eh, variedades, né? E aqui é uma ilustração aqui da máscara teatral importantíssima lá no, no, no início do teatro. Né? Isso aqui é uma, já é uma, uma releitura, uma modernização, mas que mostra aqui já uma cara alegre. Tá? Então veja só. Guarda isso aqui. Tá? As características do teatro renascentista. Tá? Antropocentrismo humanista. Esse termo, essa grife aqui significa que passou a ser enfatizado mais o homem do que somente Deus, né? Os textos, alguns deles, existe um tipo de teatro em que as pessoas improvisam mesmo, inventam se na hora, assim, uma linguagem mais do povo, né? Linguagem coloquial, quer dizer uma linguagem mais natural, do jeito que a gente conversa. É um caráter popular e cômico. Cômico quer dizer o quê? Quer dizer de, de risonho, de coisas engraçadas. Né? E os temas bastante diversificados. Guarde aí, ó, isso aqui são características do Teatro renascentista. E aí, agora a gente vai ver uma pessoa, né, um autor, que ele gostava muito de falar essa frase aqui, ó. É uma frase para a gente pensar e chegar às conclusões que elas vão. Né? Ele fala assim: ó, o tolo pensa ser sábio, mas o sábio, o verdadeiro sábio, conhece a sua ignorância, conhece os seus limites. Não é isso? É isso que essa frase quer fazer, a gente pensar, quer fazer a gente entender. Deixa eu comentar aqui, ó, oh, porque tem muita gente, né, que na sua arrogância se acha mais inteligente do que as outras pessoas, se acha o tal ou tem também mulheres assim, tá? Que querem não deixam nem as pessoas falarem direito e começam a acreditar as coisas chegam nos ambientes falando alto demais né querendo impor o seu pensamento querendo impor a sua a sua noção das coisas então Shakespeare fala o seguinte fala que a pessoa que realmente sabe das coisas ela fica na dela porque ela conhece os limites dela e pode ser que ela falando assim dessa maneira que o tolo fala Pode ser que ele seja, encontre alguém que rebata ali e ele fique demoralizado ou desmoralizada. Tá bom? Então vamos voltar lá, que tem muito mais coisa para a gente ver. William Shakespeare, conhecidíssimo autor, dramaturgo e poeta inglês. A gente já aprendeu que dramaturgo, aquelas pessoas que escrevem para o teatro né? escrevem os dramas, escrevem as histórias autor de tragédias famosas, então teve uma época que ele, uma fase que ele escreveu muitas tragédias, que a tragédia é uma história que termina com um final terrível, triste. É... São várias histórias que ele escreveu que ficaram famosas porque são é, mostradas Muitas vezes no, no teatro, cada vez com uma roupagem nova. E nessas histórias tem muitos finais. Como, por exemplo, aqui nós temos Hamlet, temos Otelo, Macbeth, Romeu e Julieta. Ele é considerado um dos maiores escritores de todos os tempos. Né? Ele é, está lá entre os grandes. Então, vamos ver aqui cinco peças famosas de William Shakespeare com um resumo assim bem basicão. Então, Romeu e Julieta é a clássica história de dois amantes perdidos. Duas pessoas que se apaixonam verdadeiramente, né, naquele tempo que as pessoas acreditavam ter uma moral mais elevada, né? E a pessoa falava uma coisa e cumpria realmente com aquilo que falava, não era. não tinha muita enrolação, né? E acabam que os dois, por amor, acabam se matando, morrendo um pelo outro. Quer saber mais? Vai pesquisar, vai estudar, vai conhecer Romeu e Julieta, tá? Que você também. Vai se apaixonar, mas por favor, por favor, não se mate. <laughs> e aí, mais um aqui: Macbeth. Macbeth é uma peça de drama que traça a ascensão e queda de Macbeth, de soldado a rei e pirano. Apresenta alguns dos melhores escritos de Shakespeare. Não só ter é, não só ter a história, né? não só tem o drama, como tem também a, o, aquilo que o personagem fala, né? as coisas, as frases famosas que se destacaram, que são conhecidas até hoje. Daqui a pouco eu digo algumas. Na peça aqui, Júlio César enfoca a história do senador romano Marcos Brutus e seu envolvimento no assassinato do imperador romano Júlio César, que diz a célebre fra frase, Até tu, Brutus. Deixa eu falar um pouquinho aqui sobre Júlio César. Olha só, o que, que aconteceu? Na história de Júlio César, havia, ele era o grande imperador, vivia é, em campanhas, batalhas e tudo. Mas quando ele volta de uma delas para a capital, né, o centro, é, havia já várias pessoas insatisfeitas, conspirações para tomar o seu poder, né? e traições, isso aí era bastante comum. então no caso, nesse caso aí, um dos senadores é, ele era o imperador, mas tinha os senadores, né? aquele grupo lá, e um deles era seu sobrinho, né? É, o que, que acontece? Que era o Brutus, Marcos Brutus. Então, quando o César chega lá, percebe o ambiente estranho, aí um deles já dá logo uma, um, uma punhalada nele e ele fica se defendendo, que ele era, não era um imperador à toa, ele era muito forte, ele era um general. E ele está se defendendo até que o, o Brutus, o sobrinho é, dele, dá. Aí ele olha para ele e fala assim até tu, Brutus, até você está é, me traindo, me assassinando. Aí ele para de se defender e morre. Voltemos lá para nossa tela, né? Então essa frase aqui é uma das frases, daquelas frases que eu falei para vocês que ficaram super famosas, que são usadas até em desenhos animados. Seguindo aqui, nós temos uma outra peça que ficou muito conhecida, é uma comédia, tá? É a comédia mais amada de Shakespeare. A peça mistura humor e tragédia e é um dos textos mais interessantes do bardo do ponto de vista estilístico. Esse termo que bardo é o, o, o cara, entendeu? Mais ou menos isso, então tem aqui ó: essa frase aqui ó, ser ou não ser, eis a questão. To be or not to be, that's the question. Ok, então essa frase aqui é dita durante a encenação do Hamlet, que é o príncipe da Dinamarca, é uma história. É, profundamente comovente é, do Hamlet, em que ele chora por seu pai e vinga a sua morte. Né? Aí tem um momento que ele está lá, sozinho, pensativo, e solta essa frase aí que realmente é impagável. É uma frase. Né? Ele estava exatamente dessa maneira que está aqui na ilustração, tá? Ele estava com um crânio nas mãos e começa a refletir, começa a pensar, falar sozinho com seus botões e falar em inglês, né? To be or not to be, that's the question. Ok? Um pouquinho de inglês não faz mal a ninguém, tá? Seguindo aqui. Nós temos agora mais um passo adiante, né? Terminamos com o teatro renascentista e vamos agora para o teatro moderno. Eu quero dizer também que o teatro renascentista não é só aquilo que eu falei, eu falei as coisas mais veementes, mais importantes. Mas claro que tem muito mais detalhes, tem muito mais nuances né, para a gente descobrir e estudar. Então, dessas, eu sugiro a você que não pare só aqui com essa aula, não. Vá atrás de mais coisas. Né? Então, no teatro moderno, estamos vendo aqui essa ilustração do Barroco. Olha aqui as características. A divisão da, da obra né, passou a ser em três atos. A ruptura da unidade de ação, também uma mistura do trágico com o cômico. Esse, esse ponto aqui é, é muito importante. Deixa eu explicar aqui para vocês o que é essa ruptura, essa quebra de só fazer uma peça cômica, só coisas para rir o tempo todo. E também só, tra... só tragédia, só tristeza, só morte, só sofrimento, ele consegue... É, o teatro moderno consegue dosar dessa maneira e que tem personagens que têm seus momentos alegres e passa por algum momento de angústia, de tristeza. Né? É, a tragédia não é tão... Né? Barra, como era lá no, no, no início, né? que a pessoa se matava mesmo. Né? Aqui não, a angústia já é um sinal de tragédia. Tá bom? Voltemos lá para a gente ver, fechar aqui com as características do teatro moderno. Né? Então, uma ruptura das unidades clássicas de tempo e lugar e uma composição em verso. Tudo isso aqui é. Uma característica do teatro moderno, enfocando aqui o, o barroco, olha aqui o rebuscamento, a riqueza né? dessa ilustração aí. Então, mais um momento do teatro moderno, a gente viu ali o, o barroco, estamos vendo agora aqui o romantismo. O romantismo foi um movimento. De reação contra as fórmulas clássicas. Os autores românticos cultuavam uma arte subjetiva que valorizava a emoção acima da razão. Então, cara, grandes arrobos, né? a pessoa ficava ali, é, quando se apaixonava, ficava capaz de fazer loucuras pelo ser amado. Né? ela barra pesada o cara chegar a, a cometer a fugir a enfrentar um pai sanguinolento ou mesmo enfim não vou nem falar de outras coisas para não dar ideia errada na dramaturgia ou seja nos, nos escritos né? nas criações o romantismo se manifesta valorizando a religiosidade, o individualismo, o cotidiano, a subjetividade e a obra de William Shakespeare. Então, bota tudo num balaio só, bota tudo isso aqui, religiosidade, individualismo, cotidiano. Afinal de contas, um personagem pode viver tudo isso, pode ter momentos de tudo, de tudo isso na sua vida, né? Pode ter seus momentos religiosos, seus momentos mundanos. <laughs> e aí vai. Então, os dois dramaturgos mais conhecidos desta época foram Goethe e Friedrich von Schiller. Esse nome aqui são nomes alemães. Em Portugal, podemos destacar o teatro de Almeida Garrett. Então vamos avançar aqui para a gente ver o teatro realista, que é mais uma faceta aí do teatro moderno. O teatro realista opõe-se ao romantismo, considerando que o mundo era independente da representação mental que o artista fizesse dele. O real era considerado apenas aquilo que era percebido pelos sentidos. Então vale a pena discutir um pouquinho só isso aí, tá? Essa questão da, da da razão, né? essa questão da entrada da razão, essa questão da entrada da percepção física, né? é, realística, contra aquilo que a, a imaginação, a percepção. É, é, aquilo que as pessoas pensavam né? e concebiam a respeito das coisas e aí sendo confrontado por essa realidade. Vamos voltar lá, porque tem o seguinte para a gente ver. É, você está vendo aqui esse palco aqui, né? Então, onde uma apresentação de alguém lá com o seu monólogo, tá? No teatro realista, assim como na literatura, os heróis do romantismo são trocados por uma pessoa comum do cotidiano, uma pessoa mais, um comportamento mais, né, sem tanto, sem ser tão sonhadora. A temática é quase sempre abordagem dos problemas sociais da época. Então a linguagem é trocada por uma linguagem que o povo utiliza nas peças. Teatrais realistas. Então, tu, tudo isso aqui ó, são características do teatro realista. Tá bom? Seguindo aqui, nós temos o teatro da nossa época, né? o teatro contemporâneo. Então, nós vemos o seguinte: no Brasil, o teatro contemporâneo iniciou com Nelson Rodrigues, grande autor com várias facetas aí do seu, da sua genialidade, né? então nessa peça aqui Vestido de Noiva em 1943 foi o marco da modernidade do teatro brasileiro, porque ele quebrou vários vários tabus, né? várias Várias, eh, vamos dizer assim vários dogmas que vários não pode ele não pode sim. Então os personagens criados por ele, olha só, apresentam enredos com sofisticados jogos te temporais, encenações de grande ousadia, e planos de ação dramática. Então, eu, eu quero comentar aqui com vocês o seguinte: essa parte aí de jogos, tá? Os jogos temporais, em termos de teatro, quando a gente fala nisso, porque em, aulas, em algumas, algumas outras aulas eu falei dos jogos teatrais, que é quando é, o ator fica se exercitando e fazendo certos papéis imaginários, né? exercícios de como seria ele fazendo aquele, aquele papel. Se imagina aí que você está com uma tristeza enorme e tal, etc. Nos jogos temporais, são esses momentos, sendo que com uma, uma, uma capacidade de demonstrar é, coisas que, tem, que vão além do momento presente, tá? Então vamos voltar lá para a gente ver um pouquinho mais dessa ilustração aqui, ó, Onde a gente tem aqui todo um colorido, toda uma modernidade, tudo, é, personagens bem diferentes, né? O público lá e o palco todo cheio de, de cores, né? Vamos ver aqui um pouco mais. Os autores, outros autores brasileiros são Jorge de Andrade, Plínio Marcos, Ariano Suassuna e Dias Gomes. Olha, Dias Gomes é realmente ele ele fica muito conhecido por causa da TV, né? Ele, muitas das suas, é, das suas peças, né, são passadas para, para a TV. O Ariano, de Assuna, o Ariano Suassuna, até hoje, ele está aí, aparecendo aí nos rios, contando suas histórias. Ele também teve peças ensinadas é, para o cinema, é, levadas para o cinema, levadas também para a TV. Então, vale a pena conhecer mais desses dois aqui. O Plínio Marcos também foi um revolucionário no teatro, que bateu de frente com o sistema... E aí, nós vamos também pesquisando sobre eles. tá? Mais um pouquinho aqui sobre o teatro brasileiro. O teatro brasileiro tem uma rica história que remonta aos primeiros tempos da colonização. Começa ali, hein? O que quer dizer isso aqui? Essa ilustração aqui está lembrando que lá no início. Os padres jesuítas né, vinham contar histórias, lançar mão do teatro para fazer a catequese, falar da, da Bíblia, dos, dos ensinamentos. Né? Então, tá aqui, ó. no século XVI, os padres desempenharam um papel fundamental na origem do teatro brasileiro. Por quê? Porque eles criaram exibições teatrais com o objetivo de converter a população indígena ao cristianismo. Como já já falei, existem vários e várias questionamentos sobre essa conversão, né? existe uma discussão em torno dessa ideia e desse conceito. Esse tipo de teatro, conhecido como teatro de catequese, transmitia ensinamentos católicos e misturava elementos da cultura indígena, como música e dança. Então, como foi que o teatro no Brasil começou a evoluir? Né? Começar aqui pela entrada aqui. A partir de 1808, Dom, Dom João VI determina, olha aqui o poder político, a melhoria do teatro e o país passou a receber espetáculos no modelo francês para a diversão da aristocracia. Entendeu? Uma vez que que a corte chega ao Brasil, né? Então eles começam a querer uma sofisticação maior que eles estavam acostumados, né? Então a corte os mais ricos, né? Os que faziam parte da aristocracia passaram a ter Acesso a esse tipo de espetáculo. Então, o teatro não refletia os costumes e a cultura do povo. Isso ocorre com a representação de Antônio José ou o Poeta e a Inquisição. É uma peça de Gonçalves Magalhães. Seguindo aqui, nós vemos também que o padre José de Anchieta é considerado o primeiro dramaturgo do Brasil e teve grande influência nesse período inicial. Então, já estamos vendo aqui um destaque aqui de dois dramaturgos né, lá do início da evolução do teatro no Brasil. Surgem, então, as comédias de costume, cujo propósito era apontar situações do país e levar riso aos espectadores. Então, começa aqui já. Um pequeno confronto, né? um pequeno enfrentamento. Né? Porque discutir a situação já é um passo adiante. Né? O teatro realista surge em 1855, deixando para trás os dramalhões e expondo. Os conflitos sociais da época. Olha aqui. Tá vendo aí, né? Vai começando a esquentar a chapa. Em 1943, ocorreu a estreia né, do vestido de noivo, que é a peça de Nelson Rodrigues sob a direção de Zembinski que escandalizou o público e modernizou o palco brasileiro. Então, olha aqui, deixa eu tirar aqui esse traço aqui de cima, vocês verem essa beleza aí. Vamos observar nessa ilustração aí ó, do vestido de noiva. Essa questão da escandalização né, é porque na própria peça tinham vários personagens que tinham é, modos e ações que não eram comuns de se ver nos espetáculos né? a fala direta é, com o espectador e várias outras modernizações que o, a direção e os atores e os atores foram colocando na peça, né? Então foi um grande marco essa estreia aí e passou a ser reprisado várias vezes. Vamos voltar lá para a gente ver aqui mais algum detalhe aqui importante, né? Então não esqueça, tá? Que está aqui bem destacado aqui a participação daquele que escreveu o Distrito de Noiva, a direção desse grande diretor aqui, o Zimbinski, que ele organizou as... a maneira como os, os atores procederam com seus papéis. Um pouquinho mais do teatro realista do Brasil. O realismo está falando... É... De coisas que é, foram, foram tirando da fantasia e entrando mais na realidade. É um movimento que surgiu na Europa e que se opunha ao romantismo, porque o romantismo fantasiava e aí começou a exagerar essa, esse fantasiar né? começou a, a mascarar o que na verdade acontecia. Então. O propósito do movimento é revelar questões sociais da sociedade. O teatro realista surge em uma época de grandes transformações no Brasil, como o fim da, escravi da escravidão, a proclamação da República e a vinda de imigrantes para compor a classe trabalhadora. Então, toda essa influência todo esse pensamento diferente, né, de pessoas que vinham de fora com novas visões, tudo isso aí foi contribuindo para uma, uma visão diferente no Brasil. Os espetáculos, olha só o que eu estava falando aqui, que já vai concordar com isso aqui, os espetáculos criticavam a política, a economia e os dilemas humanos. E os principais dramaturgos realistas e escritores eram os escritores Machado de Assis, José de Alencar, Joaquim Manuel de Macedo e Arthur de Azevedo. Cada um desses escritores aí foi mostrando cada um desses escritores aí foi mostrando como era a vida do brasileiro, né? O Machado de Assis com seu famoso sítio do Pica-Pau Amarelo, onde personagens, lendas e, né? Tudo isso aí eu, eu falo assim por alto assim, mas você vai lá e pesquisa para você entender melhor, conhecer melhor de cada um desses, desses escritores e seus trabalhos maravilhosos, né? Uma coisa que eu queria deixar, salientar aqui, é que quando você critica uma classe, é, por exemplo, criticar os políticos, eles não ficam quietos, eles reagem, né? Então, existe sempre um confronto entre, nesse, nesse tipo de embate aí, existe um confronto que ninguém sabe ao certo a história que encontra quem vence quem perde, né? Seguindo aí, vamos ver um pouquinho mais, onde a gente vai ver que o teatro brasileiro a partir do século XX já tem outra transformação. No século XX surgem as companhias nacionais. Por exemplo, o Teatro do Estudante do Brasil, o TEB, de 1938. Aí vem também em 1943 com a estreia de, de Vestido de Noiva, é, ganham a maior visibilidade, né? fica mais famoso, porque inaugura um teatro mais moderno no, no, no Brasil. Outros grupos importantes surgem em São Paulo e Rio de Janeiro. Tem o Teatro Brasileiro de Comédia, o TBC, famosíssimo, Criado em 1948 por Franco Zampario. Dele participam Cacilda Becker, Paulo Altran, Valmor Chagas, Tônia Carreiro e Fernanda Montenegro. Gente, eu vou mostrar aqui eles para vocês. Alguém já deve conhecer, né? porque eles são, assim. Eram muito comuns ver essas pessoas aí na televisão brasileira, né? Então o Raul Cortes, então, ele ia muito, por aquilo que pareça, ele ia muito ao Nordeste, ia muito lá na fazenda de um. de uma pessoa lá da minha cidade, né? Fazenda Nascença, né? Ele ia muito lá em Nascença. Eu cheguei a ver o Raul Cortes em Ceará, Mirim, Rio Grande do Norte, minha cidade. E também na capital, em Natal. O Raul Cortes, grande ator e atriz. Cristiano Torlano também, Celton Melo e Matheus O né? Matheus e o Celton. E aqui, Marcos Nanini. Vou falar que talvez vocês tenham visto ele na Grande Família, passou várias vezes na televisão. E o Paulo Altran, na comédia do, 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 do sexo, né? do sexo a, a Briga do Sexo, uma novela Passou na televisão e era ele Fernando Montenegro lá. Grande autor, fantástico. Vale a pena conhecer um pouco mais. Vamos ver aqui então as conexões da arte. Né? Olha aqui, ó. algumas peças do teatro brasileiro: Plufth, o Fantasminha, com Maria Clara Machado, onde Maribel é raptada pelo malvado pirata. Ela conhece e faz amizade com o Plucht, um fantasma que tem medo de gente. Opa, aí, aí tem também o pagador de, de promessas, que também foi para a televisão aqui, ó, o Dias Gomes aí. Em Salvador, em processo de modernização, o sertanejo José do Burro deseja levar uma grande cruz até o interior da igreja para pagar uma promessa. Até chegar lá, sofre com as mentiras. E a corrupção da sociedade. Ele vai passando as pessoas vão soltando piada. Né? Aí tem também a partilha de Miguel Falabella, onde quatro irmãs se reencontram durante o enterro da mãe, aí, ah, ainda né? começa a falar, aí tem o levantamento dos bens, tem a divisão da herança, muita discussão. E aqui temos as ilustrações aqui da partilha. E a nossa atividade interativa? É, o teatro desempenha um papel fundamental na formação cultural e social das pessoas. Transforma vidas ao incentivar a criatividade, a empatia, a autoconfiança e a comunicação. Né? Participar de atividades teatrais ajuda a desenvolver habilidades sociais. Tá? A pessoa vai ficando mais tá A dramatização. Pode ser usada para explorar questões sociais relevantes, como racismo, a desigualdade de gênero, tudo isso entra aí. Né? Também a questão da inclusão de, é, social e diversidade. O teatro pode ser utilizado como uma ferramenta para promover a inclusão e o respeito à diversidade, né? porque nos desafia a pensar. Uma terapia de expressão emocional. O teatro também é uma poderosa maneira de expressar emoções e ideias, permitindo que nos conectemos com outros de maneira significativa. O teatro também é uma forma de arte acessível e inclusiva, que pode ser apreciada por todos os tipos de pessoas, né? além de ensinar habilidades importantes como comunicação e trabalho em equipe. E agora vamos ver aqui uma atividade aqui nossa, aqui, nós vamos deixar aí para você, que é o seguinte, você vai treinar aqui uma dramatização de uma cena clássica. O objetivo é desenvolver a habilidade de atuação, a criatividade e o trabalho em equipe. Divida tudo em grupos de quatro a seis alunos. Cada grupo escolhe uma cena de uma peça de teatro, como Romeo e Julieta, Hamlet. É preciso ler a peça também, né? Aí os grupos têm tempo para ensaiar e preparar a cena. Como é que eles acham que pode ser? Aí pode ad adaptar o diálogo, adicionar elementos cômicos ou modernizar a história se desejar. Vamos ver como é que você consegue se sair né? Nessa montagem aí, conto com a sua criatividade, terminamos aqui a nossa aula de hoje. Tchau.